minutes avant le départ. Alors je vais demander à tous les concurrents et les concurrentes de la première vague de s'avancer un peu, histoire de faire de la place à tout le monde, de faire un peu de silence, et on va passer la parole au maître de cérémonie, monsieur Florent Hubert, organisateur de cette échappée belle. Foufou hein, de prendre le départ malgré la pluie, mais ça nous fait plaisir parce que les bénévoles, eux, ils sont déjà en place. Vous allez apprendre de la pluie jusqu'à 9h, entre 9h et midi, des averses un peu plus denses, et de midi à 18h, des pluies éparses, voilà, donc de temps en temps. Et après, ça va s'éclaircir, se lever, et vous risquez certainement, et ce sera un peu la récompense de cette journée un petit peu maussade, d'avoir une belle mer de nuages normalement demain matin. Alors promettre une mer de nuages, c'est quand même pas évident, mais normalement ça devrait être bon vers 2000 mètres. Donc ça, c'est un petit peu le cadeau, voilà, pour les 10 ans. Dans leur bulle et qui sont concentrés, je vais vous redemander une dernière fois, mesdames et messieurs, coureurs de cette 10e édition de l'échappée belle, est-ce que vous êtes en forme? Ça c'était mieux. Alors si vous êtes en forme, vous allez me lever les mains en l'air. Levez-moi les mains en l'air, très haut, très haut. Et pour tous les bénévoles qui sont sous la pluie, sous la neige, faites-moi un maximum d'applaudissements. Plus fort, on n'entend rien. Allez, merci à vous, merci pour eux. On va pas vous faire languir plus longtemps. Il est 5h00. Ici, au niveau des vélos, on est prêt. Et ça a l'air d'être le cas. Au niveau du public, on est prêt à faire un maximum de bruit pour le départ de cette échappée belle 2022. Attention, départ de cette édition 2022 de l'échappée belle dans 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, c'est parti! Et ça não é fácil chegar até aqui. Tive que resistir, correr atrás, batalhar. Valeu, mãezinha, por tá orando por mim. Não me deixar sozinho, sempre me incentivar. Taxado de boy pelo montão, dentro da favela onde eu nasci. Valeu, pai, pela motivação. Ah, como eu queria que o senhor tivesse aqui. Mas eu fui em frente e persisti. Sei que vou conseguir meu sonho realizar. Estourar no funk e explodir, e fazer aplaudir quem gostava de criticar. Mas eu fui em frente e persisti, sei que vou conseguir meu sonho realizar. Estourar no funk e explodir, e fazer aplaudir quem gostava de criticar. Sem luta, não há conquista, por isso que nós nunca para de lutar. Não vai ser fácil, mas isso não é desculpa. Quem corre alcança, eu tô chegando, avisa lá. Sem luta, não há conquista, por isso que nós nunca para de lutar. Não vai ser fácil, mas isso não é desculpa. Quem corre alcança, eu tô chegando, avisa lá. Avisa lá.
tu as pris? Boy, real ganja guy, real ganja girl, yeah. Alright, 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 yeah. Yeah. Anda logo, moça, passa pra dentro. Tá ficando tarde, força, pra quem faz força, pra quem faz parte, ataca as costas, me joga facas. Eu penso em coisas, em cotas, na cor das empregadas. Eu penso em resistir um dia, na covardia. Eu penso em resistir só mais um dia. Desligo o Nokia e olha pra cima, cadê o Messias? Eu estou no mundo de Sofia, mas aqui fora, aqui na jaula, nos alçapões minha mente tirou minhas pernas. Da cova dos leões, nem luz nem velas, Getúlio Vargas e Júlio César, onda interna. Sujeito a internações, lá a polícia anunciava o rei. Rasta don't work for no CIA. Meu telefone, meu telegrama de telescópio me vigiam como os caras do IB. Meu corpo, meu para-brisa, meu para-raio de paraglider, abrigo, meu papagaio. E não sou pirata, seu cara pálida. Minha viagem gerou uma filha que tava grávida. São Sebastião, Nossa Senhora de Fátima, Freud e Platão na caverna do Batman. Você vê sombras, ouve sussurros, seja você a luz, aprenda a enxergar no escuro. E aí, Cláudio? Manda aquele reguezinho do Yankee, vai. Eu vou sair, eu preciso me mudar. Eu vou lá pro interior, vou viver perto de mim. Eu vou subir no trem que vai partir daqui. Eu preciso saber. Aviso Sócrates que foi o Aristóteles que roubou minha prótese e saiu correndo, que deixou sem braço, sem perna, sem pensamento e quase morrendo. Eu nem tomei conhecimento. E do que adianta se é esse o prêmio para o gênio preso na lâmpada há um milênio? Eu tô nos acréscimos do 27º século. Eu já tô incrédulo vendo alienígenas, todos alienados, cultuando suas místicas, tolos alinhados, vivendo igual Matrix, ouvindo um sertanejo remix. E no foco das câmeras, Tech Pix, Vila Mix. Foda-se, fogo nas pedras de crack. Eu quero um passaporte igual do Nicolândia Spark. Odeio piripaque, tô cansado desse caralho. Cara, eu curto sexo, eu não sei porque eu trabalho. Eu vou sair, eu preciso me mudar. Eu vou lá pro interior, vou viver perto de mim. Eu vou subir no trem que vai partir daqui. Eu preciso saber, descobrir o que eu sei. É, eu vou sair, eu preciso me mudar. Eu vou lá pro interior, vou viver perto de mim. Eu vou subir no trem que vai partir daqui. Eu preciso saber, descobrir o que eu
Cidade perdida, tá perto do fim. É, qual é? Disseram pra mim. Cidade perdida, tá perto do fim. Fecharam o castelo, preconceito aumentou. Prometeu, nada fez, só piorou. Modificaram o nome da bomba. De TNT pra RJ, a população fica bamba. Como a gente faz, tá de cara na porta. Quem que roubou? Mala de dinheiro deram. Golpe no estado, fugiram pro estrangeiro. Corrupção e medo de mãos dadas estão lá fora. Tu bateu o bico, bate a bota antes da hora. Vi professor, pobre sem salário, sendo ameaçado. Crime tá organizado. A verba foi cortada da merenda da escola. Criança carente se aproxima da pistola. Disseram pra mim. A inteligência e a cultura iniciando o retrocesso. Começo do fim, a volta da censura. Só tem patrão, só tem mafioso. X9, delação, fala demais, é perigoso. Eu vi doutor pegando semi-aberto, fugindo pras Maldivas. E o trabalhador entra no cano, cano, alto escalão. Máfia, tudo é fake, fake. Todos na rede, rede. Tão nessa droga face. E o sofrimento vem de lá das caravelas. A corrupção veio escondida dentro delas. Disseram pra mim. Cidade perdida, tá perto do fim. Sai de casa de noite ou de dia, não sabe se volta. Isso dá revolta, bagulho é babado. Batata tá quente, inferno de Dante batendo na porta. Mamaram na teta do banco do estado, tremendo esculacho. É família, família é fé, o nível tá baixo. Por isso balanço maluco, meu sangue tá quente. Eu não sou capaz. No caderno vomito o que li, o que vi, o que penso, o que acho. No quadro internacional, diz o nível tá baixo. O que era fundamental, hoje pertence ao passado. Nossa memória no meio das cinzas queimou, apagou na semana passada. É o começo do livro da treta, capítulo 1. T'es prêt? Putain, t'as 2 heures d'avance. Bravo, allez, ça continue, c'est bien, super, super. Super. Bravo. Bon bah, courage. Ciao. Oui, on va essayer de pas perdre de temps, ça c'est sûr. Je suis bien entamé quand même. En fait, je prends les temps. On a passé la partie la plus mauvaise. Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Vem dança comigo, vai ver que eu te esculacho.
macho, sei que não dá pra ver, mas cê vai ver que hoje não tem chocolate, nem de segunda a sexta-feira adianta treinar. Cê pode vir, mas vem agora, não enrola, rebola, na hora de ir embora cê chora. Não sei mais pra onde ir. Longa, longa. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Vem dançar comigo, vai ver que eu te esculacho. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Vem dançar comigo, vai ver que eu te esculacho. Dão, dão, digiridão, dom, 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 digi, digi, dom, dom, digiridão, dom, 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 digi, digi, dom, dom, digiridão, dom, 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 digi, digi, dom, dom, digiridão, dom, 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 digi, digi. Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi longa. Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi longa. Não sei mais pra onde ir, já que a noite foi longa. Longa.